E aí, pessoal, eu sou o Bruno System e hoje vamos falar um pouco sobre o evento Midsummer Carnival. É o segundo ano desse evento. A novidade para esse ano é que tem três novos jogos, dos quais dois eu sei como funciona e o terceiro eu tô boiando. Esse vídeo só é para mostrar para vocês que o evento existe e eu vou tentar ser o mais objetivo possível. Quando você loga no jogo durante o evento, esse pássaro que aparece no portal. Se você está assistindo esse vídeo fora da estação desse evento, é só entrar na parte lá de eventos e adicionar. Então, pode jogar o ano inteiro. Chegou perto dele, abre uma abinha, você vem, compra essa arvorezinha. Quando você compra essa arvorezinha, e quanto custa? Esqueci de mostrar o valor. Custa apenas 1 ouro e 3 sementes. Você vem, coloca ela. Aí o bichinho vai ficar aqui, ó. Você pode chamar ele. Pode colocar em qualquer lugar do mundo. Agora você fala com ele de novo, abriu muitas opções. Aqui temos todos os joguinhos. Esse aqui são as moedas de troca para poder jogar nos joguinhos. Uma custa uma semente. Se você quiser três, é um ouro. Então, bora comprar aqui com ouro. Use o que você tiver melhor. O primeiro joguinho, um ouro e três sementes. Segundo, um ouro e três sementes. Terceiro, um ouro e três sementes. E assim por diante. Estamos com quantos jogos? Seis joguinhos. Bora testá-los todos. Esse é o primeiro jogo. Você coloca aqui. Eu vou até colocar os outros para vocês verem como é que fica. Esse. Como esse vídeo é mais objetivo, eu não preparei nada bonitinho, não. Eu só quero mostrar como é que funciona. Esses três são uns que já tinha no ano passado. Chegou, comprou sua moedinha. Pega esse trequinho e sai clicando. Dá pra jogar em mais pessoas, até porque aparece mais coisa de minhoca aqui, ó. Vai clicando aqui. Barra de espaço não dá certo? Não. Tem que clicar. Alimente o passarinho. Vai alimentando. E tem um tempo certinho. Na hora que acabar, conta os tickets e já era. Tá bom. Quantos conseguimos nessa brincadeira aqui? Conseguimos 12, 18, 19. E o corvo também me deu uns, ó. Ele ficou assistindo ali, viu que eu mandei bem, então me deu algumas. Essa próxima. Jogo da memória. Tem que ser rápido. Tem que ser rápido porque assim você consegue fazer mais por mais tempo. E já perdi o outro. Por exemplo, ó. Ah, não, não tinha perdido não. Ih, eu nem sei onde tá o outro, não tô reparando. Olha só o que acontece se você erra. Ah, sem querer eu acertei. Ah, esse aqui é muito fácil. Esse. Ih, sabia, o outro era aqui. Esse aqui é um dos meus favoritos. Acho que é um dos mais legais. Esse aqui é bem simplesinho. Tudo que você tem que fazer é empurrar esses trequinhos lá pro centro. Pronto. Conforme você vai empurrando, ele vai lançando mais. Eu só uso umas estratégias roubadas aí, eu não sei nem se funciona mais. Fazer murinho em volta pros bichinhos irem voltando. Se não me engano, tem um bônus também quando você joga mais que um. Ó, o corvo gostou ali, ó. Esse foi nosso terceiro jogo. Qual é o jogo novo? Então, como é novo, então eu não sei muito bem como é que funciona. Tem um aqui que realmente eu não sei como é que funciona. Tem esse. Tem esse. Esse aqui. Chega aqui, coloca um negócio. Vou ficar do lado. Parece que ele faz sozinho o treco. Vamos ver. Aqui é um pinball. Ele vai sozinho? Na verdade, não. Eu não sei. Eu comecei a mexer aqui assim. Ganhei um monte de pontos. Na verdade, eu não sei se ele vai sozinho ou não, mas deixa nos comentários. Eu só queria mostrar mesmo nesse vídeo, gente. Esse outro aqui é Roda da Fortuna. Clica aqui. Eu sei que eu ganhei o máximo. São dois que vão parar. Se parar nesse primeiro aqui, ó, dá um prêmio muito bom. Quase. Não sei se eu gostei desse, porque esse aqui você só coloca a moedinha e deixa o negócio fazer sozinho. Eu gosto mais daqueles lá de cima. Principalmente o da memória. A memória é muito legal. E aí? Fechou. Esse aqui, gente, eu não sei como é que faz. Provavelmente depois que eu editar o vídeo eu vou descobrir. Eu tenho que esmagar os insetos, mas esmagar com o quê?
Como assim esmagar? Eu não tô entendendo. Eu tentei pegar com o martelo, não foi? Deve ser tão simples e eu sou muito bobinho. Você vem nesse cara de novo e compra esse coiso. Um ouro e três sementes. É aqui que você vai gastar seus ticketzinhos. Tocou? Uma aba nova. Temos pipoca. Temos semente de milho. Temos o suquinho que refresca bastante. Temos essas coisinhas aqui. Temos enfeites. Deixa eu ver se tem algum enfeite novo. Muito interessante. Conforme você vai enfeitando aqui, vai aparecendo novos corvos. Conforme vai aparecendo mais corvos, você vai jogando, mais corvos irão assistir, mais tickets você irá ganhar. Qual o objetivo desse evento? Se divertir. Esse é o propósito maior desse evento, se divertir. Fora os enfeites, né? Essa é a árvore normal e essa aqui que o pessoal usa para enfeite. Olha que coisa linda. Tem uns enfeites muito lindos. Bom, pessoal, o vídeo é isso mesmo. Se você gostou, se inscreva no canal, deixe um grande like. E se vocês souberem para que serve isso aqui, ou se eu dei alguma informação errada sobre esses novos aqui, deixa nos comentários. Vou ficando por aqui, até a próxima. Falou! Vocês querem um presentinho, né? Eu sei disso. Colheu o tempo todo. Voilà.